amigos da King Gamers, do bloco Matheus King Gamers. E o jogo que eu tô mostrando pra vocês é Mega Man X2, jogo para Super Nintendo e para celular. Bom, no último episódio a gente enfrentou os dois chefes. Agora a gente vai enfrentar o último dos oito. Bom, vamos pegar a Hat Tank primeiro. Essa fase aqui é um pouco fácil, nem é tão difícil assim. É só desviar dessas luzes aqui. Tome cuidado. Mas eu acionei ali. E use a arma de fogo ali. Volta aqui. Pula aqui. E você consegue a Hat Tank. Essa foi a última. Estamos quase zerando o jogo. Bom, vamos aqui. Isso. Hã? Não era esse não. Vamos aqui usar a arma de fogo, que a gente precisa dele de novo. Vamos lá. Pô, quase. É só usar o golpe de fogo aqui carregado, que você pega um dash de fogo ali. Pô, que droga. Pô, velho. Eu fiz duas vezes esse vídeo. O último deu problema lá. Eu morri pra caramba lá. E naquele vídeo eu consegui aqui pela primeira vez. Agora eu tô gastando toda a arma aqui de fogo. É brincadeira, cara. E pior que a gente precisa dele de novo depois. Pô, que droga. Vamos. Pô, isso. Vamos pegar a sub-tank. Bom, vamos usar a arma normal, né? Que a gente vai enfrentar uma espada aqui. Ele até que é fácil. E eu tomei dano, né? Mas é normal tomar dano, né? Vamos. Não acerta todo o tiro, mas... mas esse último aqui acerta uma parte dele, né? Isso é bom. Pô, eu não acertei. Droga. Vamos lá. Isso. Vamos aqui mais uma vez. Isso. Matamos ele. É bem fácil. Vamos aqui. Agora usa a arma do Bubble Crab. Agora é só dar um dash aqui. Tá dando lag porque é assim mesmo. Esses anéis da lag quando tem vários objetos. Eu não sei porquê, né? Vamos lá. Vamos enfrentar outro zumbi boss. É pra isso que servia a arma de fogo. Porque esse é o ponto fraco dele. Mas o problema é que minha arma de fogo tá acabando. Então, vamos usar tudo dele, né? Eu acho que não vai derrotá-lo com o que eu tenho, né? Isso. Caraca, é. Só sobrou um restinho de nada e acabou com ele. Legal. Vamos lá. Prosseguir.
Agora a gente já coletou tudo do jogo, né? Quase tudo, né? Falta o Shoryuken, né? E derrotar o último chefe, né? Bom, o ponto fraco dele é o último boss que a gente enfrentou, não sei o nome dele. Ó, é só carregar e é onde ele aparecer, é só jogar. Isso. É bem fácil ele. É bem fácil mesmo. Mas você pode tomar um pouquinho de dano, né? Isso. Isso. Vamos lá. Isso. Matamos ele, pessoal. Bom. Era isso que eu queria mostrar pra vocês, pessoal. Não se esqueçam de clicar no gostei. Dá um favorito, se inscreva no meu canal. Vou pro meu blog pra saber mais. Vou pro meu, pra minha fanpage. Meu canal de animações, o Donkey Kong 4 e o Fib Design Al. No próximo episódio a gente vai para uma das últimas fases e vai ter uma cutscene. Então, é isso, pessoal. Até mais, tchau e comenta. Fui!